estou entrando no Coliseu para comprar o bilhete agora. Entrando no Coliseu já com áudio guida, porque vamos andando. Segundo nível, não é aqui não. Do Coliseu e agora eu vou descer lá no térreo e faz muito frio aqui, tanto que vocês percebem pelo meu nariz, tá bem vermelho. Como eu acabei de mostrar, ali tem o Arco de Constantino e depois o Palatino. E surreal, é muito surreal estar aqui. Você chega aqui na parte 3 do áudio guida, na guia do áudio, tem uma livraria que você pode comprar livro, lembrancinhas, mas é muito caro, muito caro. E pra aliviar o frio, é bom que tá quentinho lá dentro, então eu aproveitei pra entrar lá que minha mão tava congelando e pra mexer com o celular não dava. Olhem só essa escada. Já desci, tô no térreo do Coliseu e vou continuar o áudio guida, que ainda acho que tem muito ainda pra ver. Antes de ir embora, vou fazer um panorama para vocês verem como que é o Coliseu. Você compra esse guia e você paga 5,50 euros pra ter isso aqui, pra você ter as informações, pra você não ficar boiando durante a visita no Coliseu. E agora eu vou entregar e pegar de volta o meu documento. Eu espero que tenha dado pra ver um pouquinho e dado um pouco de vontade de visitar esse lugar que é louco, é magnífico. Hoje o dia tá bonito pro lado de cá, mas pra lá já tem umas nuvens. Pra lá já tem umas nuvens feias, que eu espero que não chegue logo. Olha. E, como sempre, muitos turistas aqui perto. E eu falo baixinho. Bom, é isso, acabei de tô comendo umas bolachinhas aqui pra ver se dou conta do resto. Ver se eu vou andar um pouquinho ali no. Se eu vou ali no. Palatino. Olha. Vamos andando um pouquinho.
tempo volta, fica nublado. Eu acabei de sair do Fórum Imperiale, e Palatino. E agora eu vou passar pela... Nossa senhora, acabei de esquecer. Via dei Fórum Imperiale, eu acho. Não. E olha só. Andei muito. Dá pra ver lá, lá atrás? E eu andei muito, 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 e agora eu vou... Não sei o que eu vou fazer. Vou andar um pouquinho aqui, perto. E agora o tempo ficou nublado de novo. Tá vindo uma nuvem muito feia ali. O Fórum Imperiale é muito grande. Muito, muito grande. Eu não andei nem dois quartos do... Acho que nem um quarto. Então... Vou andando aqui e vou descobrir o que eu vou fazer agora. Preciso desligar e guardar a câmera, porque aqui acho que é meio perigoso. Fui!